Art isn't limited to galleries. It thrives wherever creativity meets a canvas. We entrusted Anna with this 1966 Cullen vintage. Just as Land Rovers are a canvas for adventure, this soft top became a plain canvas for art. Eu gosto de um aspecto assim mais arranhado e não perfeitinho, mas há pontos de foco. Organizo-me por camadas, estruturas, é um bocado caótico, confuso, mas está tudo bastante justificado. É orgânico, é técnico, uma inquietação que procura a estética. Quero contraste, um equilíbrio, expressão, um feitio, cor, caos. E criar uma fantasia que pretende tirar algo que eu estou a sentir, é muito o dia-a-dia. Acabou.